Paulista, você tá entrando na Paulista, tem um canteiro central. Você tem esse buraco, né? Que passa por debaixo da Paulista, que vem aqui da Consolação, você dá a volta e você passa pelo buraco. Buraco da Paulista. Quando você emerge, você tá atravessando a Paulista, não tem um gradeamento? Que é uma cena clássica, que as pessoas tiram foto? Há um tempo atrás eu corria por ali e via que as pessoas começaram a fazer... a colocar aqueles cadeados de amor, sabe? Que tem, por exemplo, em Paris. É, mas engraçado porque elas não declaravam amor para outras pessoas. Eu comecei a ver cadeados escrito São Paulo com liquid paper. Eu nem sei se os cadeados estão lá, acho que eles tiraram. Porque outro dia eu passei porque queria fotografar e não achei. E é engraçado porque aquela grade, eu comecei a ver os cadeados sendo presos ali. E as declarações de amor não eram declarações de amor para uma outra pessoa, mas eram declarações de amor para São Paulo. Foi a primeira coisa que me veio à cabeça, não sei se faz sentido, mas tudo faz sentido, né, quando se fala de amor. Acho que é isso.